Alô? Alô, senhor Disseu? Aqui é o Chico, caseiro da fazenda dos senhores. O senhor tá bom? Fala, Chico. Ô, senhor Disseu, o senhor me desculpa ligar essa hora da madrugada, mas é que eu tenho uma notícia triste demais pra dar pro senhor. O seu cachorro Lula, ele morreu. O Lula morreu, Chico? Ô, Chico, o Lula tá mais de 10 anos na família. O que é que eu vou falar pra minhas filhas, Chico? Lula morreu de quê, Chico? O Aie comeu carne podre. Tu tá dando carne pro cachorro? Não, ele que foi lá e comeu o cavalo morto. Cavalo? Que cavalo, Chico? Uai, o cavalo do senhor, uai. Meu cavalo premiado, Chico! Morreu! Uai, tadinho, teve que puxar água demais na carroça, né? Acabou morrendo. Que conversa mais doida é essa, Chico? Água, carroça... Pra que isso, homem? Uai, não, foi pra apagar o incêndio. Incêndio, Chico? Incêndio? Que incêndio, Chico? Calma, eu vou explicar. Que caiu uma vela de 7 dias, ela rolou no assoar e pegou na cortina, pegou fogo, espalhou na casa inteira, pegou até na garagem, queimou o carro do senhor, a brasia. Pelo amor de Deus, Chico! Essa casa tem energia elétrica! Pra que vela? Pro velório. Chico! Velório? Velório de quem, Chico? A mãe do senhor chegou de surpresa. Aí eu vi ela pulando na cerca, pensei, deve ser ladrão, meti o tiro nela. Pei! Seu disse, ô gente, mas que homem ignorante? Fica brabo só por causa de um cachorro. Esse povo da cidade é tudo doido. Vai gostar do Lula lá no inferno?